Olá, muito bom dia para você. Nós estamos ao vivo no Primeira Mão. Desculpa, nós tivemos aqui um probleminha técnico, né? E nós vamos, né, já aproveitar e destacar muitas manchetes no programa de hoje. Ontem nós tivemos dois acidentes envolvendo aí veículos em Bragança, né? Destaque nas redes sociais. Tem informações de toda a região bragantina e muita coisa para a gente falar hoje. Mas então, já aproveitando para girar as manchetes e os destaques de hoje. Nós tivemos ontem, né, um carro que acabou tombando ali na João Franco, no bairro do Cruzeiro. Mais uma situação no trânsito de Bragança que ganhou as manchetes ontem nas redes sociais e nos principais veículos de comunicação. A gente vai mostrar para você tudo o que aconteceu com exclusividade aqui da Rádio Bragança, também em parceria com o Jornal Mais Bragança. E nós tivemos também ontem dois carros colidindo na rua Coronel João Leme, aqui no centro de Bragança Paulista, próximo aqui, né, à Praça Raul Leme, um pouquinho para baixo, e nós tivemos dois veículos também colidindo. Então nós vamos trazer essas informações para você no programa de hoje. A Polícia Militar também conseguiu prender três homens em Bom Jesus dos Perdões com material de balões, né? Eles iam soltar balões, prática que é proibida, e eles foram presos. Nós tivemos também um incêndio ontem ali na região da Penha e nós vamos trazer estas informações no programa de hoje. Homem também foi preso em Joanópolis por porte ilegal de armas. A Polícia Militar, junto com a Guarda Civil Municipal, atuaram ao prenderem, né, duas pessoas no bairro CDHU por tráfico de drogas. Mais um caso de tráfico também na cidade. Lá na Represa Atibaim, Nazaré Paulista, nós tivemos operação com seguranças das forças policiais e também da Marinha. Informações para você também da região. Polícia Militar detém homem e apreende rifle e munição em Atibaia. Então tem muita coisa da região para a gente falar hoje também. Guarda Municipal prende traficante no São Francisco. Esta ocorrência de Itatiba. E vamos trazer também informações sobre o Dia das Crianças. Nos próximos três dias nós vamos trazer três matérias sobre os principais eventos do Dia das Crianças, né? Nos voluntários dos pescadores de Cristo que fizeram aí ações, conseguiram algumas coisas para levar para algumas crianças de Bragança Paulista, de algumas regiões. Então nós vamos trazer tudo isso para você a partir de agora e, claro, destacando várias manchetes para você. Hoje a gente tem também mais uma ocorrência de Campo Limpo Paulista também para a gente falar um pouquinho, mas eu vou deixar para o finalzinho aqui para você, ouvinte e também internauta do Primeira Mão. Já agradecendo pela sua audiência, mandando bom dia quem está nos acompanhando aqui, né? Vamos ver quem está na sintonia junto com a gente, né? A Tene Leme está mandando bom dia, a Eri Lima também na audiência junto com a gente. Nosso muito obrigado pela sintonia. Nós já vamos então já destacar alguns pontos importantes que foi no caso de uma ocorrência ali no Cruzeiro. Mais uma situação na João Franco. A João Franco tem sido conhecida aí por várias modalidades, né, que a gente pode falar assim, no sentido de acidentes, tráfico de drogas, ocorrências policiais. A João Franco é uma das vias públicas que mais tem tido, né, o nome comentado aqui em relação a acidentes, a vários casos. E ontem nós tivemos um Fiat Uno que acabou tombando na rua Gentil Franco. Nós tivemos ali um Uno que acabou tombando na rua Gentil Franco. E nós vamos mostrar para você agora algumas imagens exclusivas do Jornal Mais Bragança deste fato. Olha aí o que aconteceu. Bem no exato momento em que o Uno foi atingido, ele sinalizou, só que ele entrou, né, na frente do outro veículo. Bem nessa hora ele acabou capotando. Ele colidiu contra a Montana, né, exatamente neste momento. Esses comerciantes com essa câmera estão ficando famosos, né, Celso? Porque não é a primeira ocorrência que eles conseguem ter. Então,
Olha para você que está nos ouvindo, está nos acompanhando no Jornal Mais Bragança e também na Rádio Bragança, o momento exato da colisão deste Uno, que foi por volta das 5h40 da tarde de ontem. 5h40 da tarde de ontem, este veículo Uno, que seguia pela João Franco, foi entrar na rua, né, sinalizando tudo certinho. Só que ele entrou na frente da Montana. Ele entrou na rua Gentil Franco e acabou entrando na frente da Montana. Ele não esperou. E aí a Montana pegou a lateral dele e acabou capotando este veículo. Então foi uma situação complicada. A vítima acabou ficando ferida e foi socorrida ao hospital com ferimentos aparentemente leves. É mais uma situação em que nós falamos de acidentes aqui em Bragança. E olha o que aconteceu com este Uno. Não basta sinalizar, não basta fazer a conversão tudo certinho. Tem que esperar. Né? E ele não esperou, infelizmente, ele acabou tendo este encontro, né, esta batida com esta montana. Quando o carro, né, ficou naquela posição, nós estávamos tentando entender o que tinha acontecido ao certo, né, pelo fato da posição do veículo. Agora, para você, essas imagens exclusivas do Jornal Mais Bragança, que foram concedidas, este capotamento deste Uno que deixou uma vítima ferida. Vocês percebem na imagem, quem está nos acompanhando no Facebook, que ele estava sinalizando, mas ele entrou com tudo. E talvez ele achou que daria para fazer aquela conversão sem ter nenhum problema, né? Daria para entrar na via sem ter nenhum problema, mas percebe que até ele deu uma acelerada para não colidir. Só que ele não conseguiu evitar a batida, assim como a Montana também não. Então, mais uma situação de acidente na João Franco envolvendo dois veículos. Então, dois veículos envolvidos nesta batida na noite de ontem, ali na João Franco, já finalzinho da tarde, início da noite, por volta das 5h40 exatos, né, marcando aí no vídeo. E este Fiat Uno acabou tombando. João Franco está ficando muito conhecida pelos acidentes, por tudo que vem acontecendo. Né, aquela questão que a gente fala sobre a prefeitura precisa atuar com a educação no trânsito das pessoas. Neste momento, a gente comenta em cima disso, porque só na João Franco, em menos de uma semana, a gente pegar 15 dias, já foram dois acidentes, o último no cruzamento, envolvendo embriaguez. Nós tivemos no domingo, ali na Imigrantes, e o Celso diz bem aqui, são acidentes que causaram um transtorno. E causaram um transtorno muito grande. São acidentes que vêm acontecendo em Bragança que há tempo nós não víamos. Este ano em Bragança, questões de tráfico de drogas, de homicídios e agora de acidentes são os três pontos chaves para que a gente se preocupe. Hoje você não sai de casa... Hoje você não sai de casa sem você se preocupar se você é pedestre, motociclista ou motorista de um veículo, de um ônibus, de um caminhão. Você não sai em paz, não sai em tranquilidade, porque você não sabe o que pode acontecer. Você não tem a mínima noção do que pode acontecer, porque todos os dias chega aqui acidente na Capitão Barduino, chega em outras vias públicas, em estradas da região, chega ocorrências de atropelamento, de homicídio, pelo menos agora uma vez por mês está tendo aqui em Bragança Paulista. Tráfico de drogas eu nem comento, porque todo dia a gente tem uma ocorrência de tráfico de drogas. Então é uma situação complicada que Bragança Paulista vem passando.
em relação ao trânsito. E eu vou pedir para o Celso já pegar as imagens também da Rua Coronel João Leme. De ontem à noite também, um pouquinho mais tarde, tivemos a colisão de dois veículos. Então, dois veículos acabaram colidindo aqui também no centro de Bragança. Nós poderíamos ficar falando aqui deste fato na João Franco, mas aí já chegou outra ocorrência em relação a uma colisão de dois veículos na Coronel João Leme. Então, mais uma vez, causando transtornos não só para os envolvidos, mas para quem mora na região, para quem estava transitando no momento, porque a via fica parada. Mesmo com o auxílio dos agentes de trânsito, é uma situação complicada. Não sei se é a rotina que está fazendo com que as pessoas percam um pouco da atenção, do foco, e acabam, né, esse tipo de situação. O Renan Matheus aqui, bom dia para você, Renan, está na audiência. O Anani Molina Costa está na audiência também. O Luciano Cardoso, né, está dizendo aqui: a gentileza no trânsito acabou, é cada um por si e o ego no topo. O Alexandre Castro, a Nice Maia está mandando bom dia, a Edna Russi, a Madalena Boldrini, obrigado aí pela companhia, a Maria de Fátima também na audiência, a Maria Conceição, bom dia a todos, o Ricardo Gomes. Então, é uma situação bastante complicada, né? O Marcelo Aires também está na audiência, obrigado aí pela companhia, né? O nosso amigo Renan do Willing. Porque, independente do local, dos fatos, né, é uma situação que vem acontecendo com muitas repetições. Acidentes envolvendo carro, motocicleta, veículo com veículo. E a maioria dos casos é por imprudência ou a embriaguez. Só nas últimas semanas nós tivemos dois casos de embriaguez. Às vezes a pessoa quer correr mais que a outra, acaba acontecendo esse tipo de ocorrência também. Então são fatos, né, que vão deixando Bragança Paulista nas estatísticas de cidades com mais acidentes causados principalmente por imprudência. Esse caso da João Franco, esse caso aqui do centro. Então são situações complicadas que nós estamos presenciando em Bragança Paulista e infelizmente não será o primeiro. Pode ter certeza, até o final da semana vai acontecer mais alguma coisa. Nós estamos na terça-feira, dia 15, mas pode ter certeza que até o final de semana vai ter mais acidente, infelizmente. Às vezes, claro, é uma desatenção que pode ocorrer, mas a maioria das vezes é imprudência. Nós tivemos esses dias atrás, aqui próximo também, um engavetamento envolvendo 4, 5 veículos. Em Bragança Paulista tem engavetamento, é desatenção por parte de quem conduziu os veículos. Não, claro, a gente falar, né, de todos. Porque às vezes você está dirigindo, o cara da frente para, por algum motivo que seja, se você tiver numa determinada velocidade, você não vai conseguir, claro, frear. E aí vai causar transtornos a todos. Então a gente tem que ter bastante atenção e se preocupar muito com essa situação do trânsito em Bragança Paulista. Nós vamos para um rápido intervalo e na volta eu vou falar sobre um incêndio que teve também ali na Penha, né, próximo a um galpão, uma fábrica, e atingiu, né, uma grande parte de uma área, tá bom? E nós vamos trazer essas informações após o intervalo, já mandando um bom dia aqui para o Ismael Carneiro, a Sônia Pereira Corradini, que também manda um bom dia e acompanha aqui a gente através do Facebook e também através da Rádio Bragança AM 1310. Só lembrando para vocês que hoje nós temos o Clube Atlético Bragantino enfrentando a equipe do Oeste, 9:30 da noite, com transmissão da equipe Gol de Placa. Eu volto em instantes, fiquem na sintonia.
Você precisa tirar a sua carteira de motorista? Dê preferência à GI Autoescola, a autoescola que toda a cidade escolheu. A GI Autoescola é moderna e tem toda a infraestrutura que você precisa. GI Autoescola, tornando seu sonho em realidade. Rua João Franco 647, no Jardim São Cristóvão. Telefone 4033-5832. GI Autoescola. Liberdade, aventura, emoção sobre duas rodas. Mas moto é coisa séria. Revisão completa e mecânica em geral. Acessórios para você e sua moto. Telefone 2277-0447. Fica na Rua João Franco, número 26, no Lava Pés. MDS Motos, Peças e Mecânica. Você precisa tirar a sua carteira de motorista? Dê preferência à GI Autoescola, a autoescola que toda a cidade escolheu. A GI Autoescola é moderna e tem toda a infraestrutura que você precisa. GI Autoescola, tornando seu sonho em realidade. Rua João Franco 647, no Jardim São Cristóvão. Telefone 4033-5832. GI Autoescola. Liberdade, aventura, emoção sobre duas rodas. Mas moto é coisa séria. Revisão completa e mecânica em geral. Acessórios para você e sua moto. Telefone 2277-0447. Fica na Rua João Franco, número 26, no Lava Pés. MDS Motos, Peças e Mecânica. Em Bragança, são 8 horas e 28 minutos, 8 e 28, mandando bom dia aqui para a Noêmia Silva, a Sônia Pereira Corradini, o Luiz Gabriel Moraes está lá em Nova Odessa, obrigado Luiz pela audiência, se recuperando aí, obrigado pela companhia. O nosso amigo Ismael Carneiro também, sintonizado junto com a gente no Primeira Mão. O Luiz Ferreira está na audiência também, ele mandou, ó, bom, bando de meia roda, tiram carta por telefone, bom dia, né? Está revoltado com... É, seu tio, Celso, está revoltado com nessa situação no trânsito de Bragança Paulista. O Ayrton Gomes, esses motoristas não têm educação. Bom dia. O João Vasconcelos também na audiência. O Ademar Barbosa está mandando bom dia. A Maria José também
junto com a gente, assim como a Sandra Oliveira Dota, que está na sintonia. Ontem nós tivemos, por volta das 22 horas, um incêndio próximo a um local na Penha, né? E nós tivemos essas informações através de uma internauta, uma ouvinte aqui da Rádio Bragança, do Jornal Mais Bragança, que encaminhou essas imagens próximo à Penha, né? Infelizmente, mais um caso de incêndio na nossa cidade. São 8 horas e 30 minutos, 8 e 30, né? Se não temos as imagens, Celso, ele vai pegar as imagens e a gente vai falar, vai mostrar para você, né, este incêndio que ocorreu por volta das 22 horas de ontem. Até rolou, né, um desencontro de informações ao certo o local que seria, se seria, né, na Água Comprida, se seria na Penha, pelas informações, né, da localidade deste incêndio. Porém, né, eles conseguiram captar as informações que seria mesmo na Penha, próximo ali a um depósito, né, de armazenamento de uma fábrica, né? E nós tivemos esta ocorrência já na noite de ontem também aqui em Bragança Paulista, né? Mais uma vez um incêndio provocado, a gente não sabe se por alguém ou por algum motivo, né, de terceiros, como a gente pode dizer, né? Mas foi uma situação que os bombeiros tiveram que se deslocar por volta das 10 horas da noite e ficaram até o controle do incêndio. É um incêndio, né, de média e grandes proporções que nós tivemos aqui em Bragança, que causou também muita preocupação, né, de pessoas que estavam vivenciando toda a situação, né? Claro que quando nós temos esse tipo de ocorrência, as pessoas ficam preocupadas, até mesmo por ter residências, comércios, fábricas, locais, né, de grande giro comercial, que a gente fala. Tá aí as imagens para você, foram feitas, né, por uma internauta, né, é a Rafa, isso, é a Rafa que acompanha, né, é a Selechini, Rafa Selechini, obrigado pela audiência, Rafa, né, e também pelas imagens, né, que ela fez, já enviou e encaminhou certinho. Está aí este incêndio que aconteceu, né, num momento que o nosso meio ambiente vem passando por vários perrengues, né, em todo o país. Mais uma vez, um incêndio, a gente não sabe, né, as causas ainda, mas nós vamos trazer as informações para você com relação a esta ocorrência. São 8 horas e 32 minutos, continuando aqui com mais notícias. Nós tivemos a Polícia Militar, que prendeu 3 homens no bairro Bom Jesus dos Perdões com material de soltura, né, de balões. A gente sabe que a prática de soltar balões é proibida e traz muitos riscos, né? Algumas pessoas ainda fazem esse tipo de prática, mas nós tivemos agora uma apreensão de 3 homens que eram procurados. Um deles, na verdade, procurado pela justiça. Eles estavam com alguns materiais para a soltura de balão na manhã do domingo, dia 13, lá em Bom Jesus dos Perdões. E durante um patrulhamento, a equipe estava se locomovendo até o local da denúncia, onde eles ouviram, né, um disparo de fogo e foram apurar o que tinha acontecido, né? Estariam nas regiões ali para resgatar os balões, algumas pessoas, e por isso que foi ouvido este disparo. As equipes, né, da CGP3 e a Polícia Militar se locomoveram até o local informado, lá na estrada Soldado José Menino de Souza, e abordaram 2 veículos que constavam na denúncia. Foram realizadas então as revistas pessoais e também veicular. No veículo foram encontrados vários apetrechos para a soltura de balão, além também de um balão de grande porte, que é isso que você vê nas imagens, né, já em cima da caminhonete. E também os policiais conseguiram prender esses 3 homens que estavam no veículo e afirmaram que estavam realizando o resgate e o transporte de balões. Na pesquisa de antecedentes criminais, constou que um deles estava sendo procurado pela justiça. Eles foram conduzidos ao plantão policial de Atibaia, onde foi elaborado um boletim de ocorrência de crime ambiental. E também
de acordo com este termo, né, eles foram indiciados na lei número 9.605, onde fabricar, vender, transportar ou soltar balões é crime, sujeito à detenção de 1 ano e 3 meses, ou de 1 ano a 3 anos, ou a multa, com ambas as penas. O homem procurado pela justiça permaneceu preso à disposição da justiça e os outros dois foram indiciados e, após serem ouvidos, foram liberados. Então, esta ocorrência que nós tivemos na cidade de Bom Jesus dos Perdões, onde alguns homens foram presos com a prática de soltura de balão, que é proibida, e eles, mesmo assim, estavam praticando esta ação. Vamos continuar com as informações, 8 horas e 35 minutos. Temos aqui um comentário, né? Um bom dia também para o Antônio Moreira. Né? O Wellington Gomes, bom dia. Então, sobre os acidentes que acontecem em avenidas ou até mesmo em rodovias, são por causa destes motoristas que não têm educação, não têm responsabilidade. Ele diz que dirige há 40 anos em São Paulo, na capital, e nunca se envolveu em acidentes. Então, pouco em uma educação de trânsito, é tudo na vida. Respeito o próximo é tudo. Então, o Wellington aí dizendo em relação aos acidentes que vêm acontecendo. O Sebastião Brandão mandando bom dia a todos, lá de Atibaia, na audiência. Obrigado, viu, Sebastião? A Alexandra Gomes, o Antônio Moreira e o Marcelo Pereira. Esse comentário do Wellington faz, né, muito sentido em relação a essa questão, porque, né, Bragança tem sofrido bastante com esse tipo de situação de acidentes, né, de veículos se envolvendo, seja motocicleta, carro, caminhão, enfim, até mesmo pedestre. E vai muito da educação dos motoristas. Às vezes você está andando certinho ali, vem um cidadão que está embriagado ou está, né, com alguma condição que ele não poderia estar dirigindo, mas mesmo assim ele está conduzindo um veículo e acaba causando todo esse transtorno. Então vai muito por parte da educação do nosso povo, né, da nossa população. Nós estamos sujeitos a estarmos nas estatísticas, né, saindo daqui, indo para um local, para o outro, né, estamos sujeitos a acontecer isso também. Claro que a gente nunca espera que nós possamos estar envolvidos, né, você não espera que possa estar envolvido num acidente, mas infelizmente é o que acontece. Vamos continuar com as informações aqui. Um homem foi preso lá em Joanópolis por porte ilegal de arma. Este fato aconteceu na semana passada, onde policiais militares do 34º Batalhão da Polícia Militar do interior, que estavam trabalhando em Joanópolis, eles prenderam um indivíduo em flagrante por delito de posse ilegal de arma de fogo de uso permitido e também com algumas munições. Nós tivemos essa situação onde o indivíduo foi preso na sua residência com algumas armas e também algumas munições. Então, a polícia do 34º Batalhão, que atua em todo o interior, né, conseguiu coibir mais um sujeito que não tinha permissão, né, o posse ilegal de arma, não tinha autorização para estar portando nem a arma, nem, né, as cápsulas, né, as balas que ele tinha. Então, este indivíduo foi preso na semana passada pelos policiais militares que efetuaram esta ocorrência, né? Então, mais uma situação onde a polícia teve que agir, teve que coibir. Olha aí as cápsulas, né? As balas que foram apreendidas. Também nós tivemos as armas que foram apreendidas pela polícia. Então, mais uma situação bastante complicada que aconteceu lá em Joanópolis, tá bom? Todas as informações também para você da região. Agora a gente vai falar de uma situação que aconteceu aqui em Bragança Paulista, no CDHU, onde duas pessoas foram presas por tráfico de drogas aqui em Bragança, no CDHU, na manhã da última sexta-feira. E também nós tivemos esta ocorrência, que foi apurada, onde os policiais estavam fazendo um patrulhamento pela rua Vereador José Leitão Xavier, no CDHU, ali da Saada Bichedi, quando o indivíduo que ali se encontrava saiu correndo. Geralmente é o que acontece, né? O indivíduo vê a polícia, ele dá no pé. Então os policiais, eles saíram atrás dele e antes dele ser alcançado, o indivíduo pegou e jogou alguma coisa no chão, que no primeiro momento não foi identificado.
O homem de 36 anos, ele foi abordado e com ele encontrado uma quantia de R$ 185 em dinheiro. Na sequência, os policiais recolheram o que ele havia jogado no chão e constataram que se tratava de 23 papelotes de cocaína. Diante disto, ele recebeu voz de prisão e foi conduzido ao plantão central da Polícia Civil. Lá ele foi autuado em flagrante por tráfico de drogas e posteriormente apresentado em audiência de custódia. Então, mais um caso no CDHU da Saad Abchedi, né? Mais uma situação em Bragança, onde nós tivemos apreensão de drogas, né? São várias ocorrências que acontecem semanalmente, quando não diariamente, né? Em Bragança Paulista. Então, é um fato que nos entristece muito e vai para as estatísticas, né? Que a gente pegar na região Bragantina, como já foi feito um estudo, né? Mas se a gente pegar certinho todas as ocorrências de drogas apreendidas, vai dar mais muito transtorno e preocupação em relação a isso, tá bom? São 8 horas e 40 minutos, eu vou para um rápido intervalo. Na sequência eu vou falar sobre uma busca, né? E também uma operação que nós tivemos ali na represa Atibaí, em Nazaré Paulista. Também informações para você lá de Atibaia, mais um homem preso com rifle e munição. E vamos relatar para você também lá em Itatiba uma ocorrência e também informações aqui no Primeira Mão. Você precisa tirar a sua carteira de motorista? Dê preferência à Gi Autoescola, a autoescola que toda a cidade escolheu. A Gi Autoescola é moderna e tem toda a infraestrutura que você precisa. Gi Autoescola, tornando seu sonho em realidade. Rua João Franco 647, no Jardim São Cristóvão. Telefone 4033-5832. Autoescola. Liberdade, aventura, emoção sobre duas rodas. Mas moto é coisa séria. Revisão completa e mecânica em geral. Acessórios para você e sua moto. Telefone. Em Bragança, 8 horas e 43 minutos. 8h43. Você na audiência no Primeira Mão desta terça-feira, hoje dia 15. Dia dos professores, né? Parabéns a todos os professores, né? Da rede estadual, pública, né? E também da rede particular, né? Da rede privada e das escolas que estão. Professor hoje em dia, né? E há muitos anos, sofre principalmente com a violência, além do salário baixo, além das condições precárias, mas mesmo assim muitas pessoas querem, né? Ter este prazer de ensinar outras crianças, adultos, jovens, né, e uma profissão tão bela, tão importante para a sociedade como é a pedagogia. Então, parabéns a todos os professores, desde já, muito obrigado, né, pela paciência com nós, mesmo, né, com toda essa situação adversa que nós temos enfrentado, né, e vocês são merecedores de muito mais. Infelizmente, o nosso país não dá condições para que vocês possam ter uma estrutura muito melhor, mas vocês se viram como podem, né? Então, parabéns a todos os professores por mais um dia
E Dia dos Professores é para ser comemorado todos os dias. 8 horas e 44 minutos, nós tivemos na represa de Atibaim, lá em Nazaré Paulista, uma operação de segurança de forças policiais que aconteceu também no último final de semana. Nós tivemos então a equipe de policiamento da área de terceira companhia, policiamento rodoviário e também força tática, corpo de bombeiros e em conjunto com equipes de fiscalização da Marinha, que realizaram no final de semana lá em Nazaré Paulista uma fiscalização para verificar a documentação das embarcações que navegam na represa Atibainha. Durante a ação, 5 embarcações foram apreendidas e 10 notificações foram registradas pela Marinha. Foram ainda vistoriados 48 veículos e um deles apreendido por irregularidades, sendo elaborados 39 autos de infração de trânsito. Então, mais uma intensificação em relação a operações realizadas, desta vez na represa Atibainha, em Nazaré Paulista. 8 horas e 45 minutos, agora informações para você de Atibaia, né? Nosso muito obrigado pela audiência também em Atibaia. O Maicon Douglas, eu que não sou policial já sabia disso. Olha a situação, hein? A Lúcia Cândido mandando bom dia, a Noêmia Silva e também muitas situações aqui em Bragança e também na região. Lá em Atibaia, a polícia prendeu um homem com um rifle e munição. Nós tivemos agora há pouco relatando um caso lá em Bom Jesus e agora uma situação também com o envolvimento da Polícia Militar e mais uma vez do 34º Batalhão. Eles detiveram um homem e apreenderam um rifle e munição em uma chácara em Atibaia, diante de uma denúncia anônima informando que um caseiro possuía uma arma de fogo. Os policiais locomoveram até uma chácara para a averiguação da região do bairro Ribeirão dos Porcos, lá em Atibaia, e no local as equipes foram recebidas pelo homem, que após autorizar a entrada, confessou que mantinha um rifle calibre 44 guardado sobre o seu guarda-roupa. Foram realizadas buscas e localizados, além da arma, uma munição calibre 44 intacta. Na chácara, nada mais foi encontrado, de ilícito. O homem recebeu voz de prisão e foi encaminhado ao plantão policial, onde foi elaborado um boletim de ocorrência de posse irregular de arma de fogo. O caseiro foi ouvido e liberado mediante pagamento de fiança de R$ 998. O rifle e a munição foram apreendidos. Então, está sendo muito comum, esse tipo de caso na região Bragantina, onde estão sendo apreendidos armas que não têm autorização, não têm o porte, não têm a posse legal. Tivemos outra situação que ocorreu também ontem, lá em Itatiba, por volta das 11 horas, nós tivemos a Guarda Municipal prendendo um traficante no São Francisco. A equipe do Canil da Guarda Municipal estava realizando um patrulhamento pelo bairro São Francisco, quando eles passaram próximo a um bar e avistaram um indivíduo que agiu de forma suspeita com a aproximação da viatura. Rapidamente foi abordado, ele foi abordado já na hora que ele foi, os policiais tiveram a desconfiança. E quando eles abordaram, ele confessou que estava traficando, e ainda estava indicando o esconderijo dos materiais ilícitos. E também afirmou conhecer a fama do cão farejador Azus, que é este cão na imagem aí. Ele já se entregou porque ele sabia que esse cão ia encontrar alguma coisa. Olha a situação, parabéns aí à polícia que tem estes cães que são, espetaculares. Eles têm um faro que consegue encontrar qualquer tipo de droga, e também aqueles cães que ajudam em buscas quando acontece alguma coisa. Então, para você ter noção, o cidadão já sabia que este cão ia encontrar o que ele, ou ele poderia esconder, por isso que ele já se entregou, já ficou até mais fácil. Diante desses fatos, o traficante recebeu voz de prisão em flagrante, tendo sido informado dos seus direitos constitucionais. Então, ele já foi informado também o que ele teria direito ou não após ele ser preso. Ele foi conduzido, então, até a delegacia de polícia e apresentado à autoridade policial.
e após tomar ciência dos fatos, ratificou a voz de prisão pelo crime de tráfico de drogas, apreendendo material ilícito, deixando o indiciado à disposição da justiça. Então, lá em Itatiba nós tivemos esta ocorrência e o cidadão já sabia a fama deste cão, o Asus. Ele viu que o Asus estava na parada e falou, agora não vai ter como escapar. E ele se entregou, já entregou tudo para ficar até mais fácil para ele perante a justiça, tá bom? Vamos continuar com as informações aqui para você que está sintonizado no Primeira Mão. Nosso muito obrigado pela sua audiência. Nós tivemos em Campo Limpo Paulista mais uma ocorrência que eu vou relatar aqui para você, já agradecendo pela sua audiência. A Érica do Carmo também está mandando um bom dia aqui para gente. Obrigado pela audiência, viu, Érica? E a equipe do Tático 90, após receber informações do P2, que estava na estrada do Barrocão, no Jardim Santa Maria, lá no bairro Campo Limpo Paulista, que lá haveria um local que estava sendo utilizado para guardar veículos de produto de roubo, né? E eles então se deslocaram de imediato para este local indicado, com outras equipes da polícia. Chegando neste local, eles visualizaram cerca de 5 indivíduos no interior da mata, que ao perceberem a presença das equipes, eles passaram a efetuar disparos, como também invadiram para dentro, né, desta mata que eles estavam próximos, né, e bem também como alguns policiais que estavam próximos saíram em diligências. Eles formaram uma célula e iniciaram então a perseguição, sendo que em determinado momento, um dos indivíduos que estava na mata efetuou 2 disparos na direção dos policiais, sendo então que eles revidaram, né? A polícia revidou esses disparos. Eles permaneceram na perseguição, sendo que em alguns metros à frente se depararam com outro indivíduo que passou a efetuar mais 2 disparos na direção da equipe. Então teve uma troca de tiros intensa e novamente os policiais conseguiram derrubar o indivíduo após trocar tiros. Eles derrubaram o indivíduo, encerrando pelo menos a parte ali da perseguição deste homem que estava efetuando disparo. E não foram localizados os outros 4, as outras 4 pessoas, né? Os outros 4 indivíduos que estavam também sendo procurados ali naquele momento. Pelo local ainda foram encontrados 3 motocicletas que eram produtos de roubo. Ambos os indivíduos foram socorridos pela ambulância municipal de Campo Paulista. Porém, após receberem cuidados médicos, não resistiram aos ferimentos e vieram a óbito pelo Hospital das Clínicas de Campo Paulista. Então, acabaram morrendo, né? Eles não resistiram aos ferimentos, quiseram trocar tiro com a polícia e deu no que deu, né? Eles estavam cuidando ali daquela parte, neste local onde nós tínhamos veículos que eram produtos de roubo, motocicletas, carros, e deu no que deu. Quiseram trocar tiro com a polícia, né? E a gente sabe que a polícia tem um preparo muito maior do que esses bandidos. Eles atiram para ver se acertam, os policiais já atiram para acertar. Então, mais uma vez, uma ocorrência aqui para você no Primeira Mão, agora lá em Campo Limpo Paulista. São 8:53, 8:53. A Rosalie Gonçalves está mandando bom dia lá do Padre Aldo Bolini. Ela está na audiência. E para a gente fechar, nós vamos exibir para você agora uma matéria em relação ao Dia das Crianças. Nos próximos 3 dias, a gente vai exibir matérias aqui deste último final de semana, deste sábado, dia 12, onde nós tivemos este feriadão, Dia de Nossa Senhora e também Dia das Crianças. A Nadir Barros está mandando um bom dia aqui para a gente. Obrigado, viu, Nadir? E nós tivemos uma ação muito bacana, muito legal mesmo, dos voluntários, né, dos pescadores de Cristo, que estiveram com algumas crianças levando brinquedos, levando chocolate, né, que é muito importante para essas pessoas que não têm condições nesse Dia das Crianças de trazer um pouco de alegria. Personagens, né, pessoas foram vestidas de Capitão América, de Homem-Aranha. Foi uma ação muito emocionante que você confere agora aqui no Primeira Mão. Agradecer pela oportunidade que nós temos de poder fazer algo para alguém. Porque a oportunidade é essa que muitos não conseguem. Então nós vamos agradecer por esse momento e já agradecer a cada criança que
que Deus vai colocar nos nossos caminhos hoje, para que sejam abençoadas através de um brinquedo, de uma caixa de bombom, de um abraço, de um carinho. Amém? Amém. Querido Deus, em nome de Jesus, nós queremos, ó Deus, te agradecer, ó Pai. Nós te agradecemos pela oportunidade que o Senhor nos dá. Nós te agradecemos, ó Deus, pelo privilégio que temos de servir. Nossa, é gratificante pra gente. Muito mesmo, muito mesmo. Eles estavam ansiosos desde ontem, quando soube que ia vir o carro pra cá com os presentes. Eu esperava que fosse desse jeito. Sinceramente, com os heróis deles, meu filho mesmo, né, jogando o Capitão América, é muito legal. Deu pra perceber no seu olho uma emoção. Como é isso pra você? É gratificante pra gente, é muito bom mesmo. Ah, é gratificante, né? Muito gratificante, porque não é qualquer um que vem, que faz esse trabalho incrível, que está fazendo doação para as crianças. São abençoados, muito abençoados por Deus, né? A gente tem que agradecer muito, porque caridade não são todos que fazem. É um prazer, independente de estar sol, de estar calor, tudo, eu acho que vale a pena as crianças. Ah, eu acho que assim, muito emocionante. Eu me sinto muito bem em fazer essa parte com essa família aqui, ó. Em estar ajudando essas crianças, porque precisa, né? Eu também tenho uma filha, mas eu deixei minha família lá para estar aqui presente com eles. Isso aqui faz muito bem. Espero que todos que estejam vendo esse vídeo façam a mesma coisa que essa galera que está fazendo, ó. Todo mundo aqui reunido, ajudando o próximo. É bom, a felicidade para as crianças, né, que aqui não tem, né? A maioria não pode comprar, né? Então, a felicidade para eles, né? A alegria, o olhar das crianças, né? A felicidade que eles têm. Às vezes estão aguardando só esse momento, né? Para receber o presente. E não tem nem onde falar, né? As imagens falam por si só. Eu me sinto lisonjeado, né? De poder fazer parte, de poder doar um pouco do meu tempo. A gente é um pouco corrido dia a dia, mas a gente separa um tempinho para poder ajudar. Prioridades, né? Prioridades, a gente. O nome já diz tudo. A gente tem que doar um pouco do nosso tempo para satisfazer a vontade e dar alegria para as crianças. A emoção maior ainda é quando a gente vê um pai, uma mãe se emocionando de ver o trabalho nosso. Isso daí nos traz aquele conforto, aquela gratidão de cada vez mais estar fazendo esse trabalho. É três palavras que resumem tudo esse trabalho, da gente largar nosso conforto para estar aqui. É gratidão, amor e a paz interior. Faz 30 dias que começou essa campanha do Dia das Crianças. Nós arrecadamos em torno de 1.200 caixas de bombom, 1.000 brinquedos e 450 chinelos. Em valores, se fosse somar tudo isso daí, em torno de uns 10 a 12 mil reais. Só que toda essa doação a gente não pega em dinheiro, a gente pega em caixa de bombom, um brinquedo, um chinelinho, e a gente incentiva a pessoa que vai doar a trazer a doação pronta para nós. Isso que é mais importante, né? A criançada pura, a criançada ele emociona a gente de ver, né, a pureza, né, de receber um presente, de receber um brinde. Isso para nós é muito gratificante, né? A emoção maior ainda é quando a gente vê um pai, uma mãe se emocionando de ver o trabalho nosso. Isso daí nos traz aquele conforto, aquela gratidão de cada vez mais estar fazendo esse trabalho. É uma satisfação imensa, né? Poder fazer parte desse projeto. Eu falo por mim porque eu nasci num bairro carente e na minha época de infância eu não tive isso. E hoje a gente está podendo participar disso e alcançar as crianças. Então, para mim, é emocionante. Ah, para mim, isso é amor, né? Amor ao próximo. A gente deixa tudo mesmo para estar ofertando isso às pessoas. Esse amor que muitas das vezes eles não têm. Tá aí então para você, são 8 horas e 58 minutos, né? Muito legal essa ação dos voluntários, né? Do Pescadores de Cristo. Estiveram realizando, né, uma excelente ação, uma atitude, né, de aplaudir mesmo. Né? Muitas pessoas que têm oportunidade fazem isso também em todo o país. Né? E levou um pouco de conforto, de alegria, de felicidade nesse Dia das Crianças, que não teriam condições, né, de ter o que eles tiveram ali, personagens, né, pessoas
voluntários, né, destacando, né, não ganhando nada em troca. Procuraram, buscaram apoio, foram até lá por conta própria, se vestiram, né, de Homem-Aranha, de Homem de Ferro, de Capitão América, levaram alegria, além de chocolate, brinquedos, viu ali entregando chinelo para as crianças também. Então foi muito bacana, parabéns a todos os envolvidos. 8 horas e 59 minutos, eu vou ficando por aqui com esta primeira parte, lembrando para você que hoje tem Bragantino, então a partir das 9 horas da noite já começa a transmissão através do Facebook, um pouquinho mais cedo, direto da Rádio Bragança, M1310, na direção geral de Maria de Lima, parte técnica dele, Celso Ricardo. Eu volto logo após o intervalo com entrevista com o professor Regis. Parabéns a todos os professores neste dia 15 de outubro.